tá gravando a tela. Isso aí. Bom dia. Aqui é o Elis Araújo. Chegamos em Torres. Vamos fazer umas imagens desse local, que é lindo. DJI Mini 2. Bateria carregada. Fica quietinho daí. Vamos decolar. Take off. The home point has been updated. Please check it on the map. Falei que ia socar. Vou mostrar aqui a cidade. Nós chegamos aqui. Ele tá olhando pra mim! Eu tô vivo! Cadê nós? Olha eu aqui. A bola. Olha aqui! Lá pra frente. Caramba! Onde ele foi pegar o drone? Eu tava vivo! Muito cuidado com distrações de crianças, animais e outras pessoas querendo conversar. Enquanto você está com ele no ar, você tem que se comportar como um piloto, tá certo?
olha o perrengue que eu tô passando nesse momento. Pela primeira vez apareceu esse aviso que não voltaria automaticamente, porque não ia conseguir por causa dos ventos. Isso daí foi bem desesperador na hora. Começa a aparecer esse monte de mensagem de cartão cheio, alerta de vento. Daqui a pouco aparece uma área de aeroporto, ali aquela região amarela ali. Então foi bem complicado esse voo aí, por isso que eu deixei na íntegra para vocês verem como que foi. Estamos chegando na praia aqui. Cadê nós? Cadê a barraca do... A gente tá bem na frente da barraquinha do... Não dá nem pra ver ele, cara. Achou? Não. Não apareceu. Eu tô na ele. frente de uma praça. Tem uma praça ali? Olha lá o drone lá. Ah, ele tá ali. Ali, ó, Lucas. Traz esse bicho pra cá. Já Não tem nenhum poste, nada, não, né? Olha como o bicho voa rápido. Baixa ele. Tá.